E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Hunters Alpha na área. Pessoal, é o seguinte, bora conseguir o detector de metais para conseguir o tesouro lá na ilha de Caio Périco. São dois colecionáveis diários na ilha de Caio Périco que você vai conseguir desenterrar utilizando o detector de metais. E você vai precisar, então, desbloquear. Mas antes de mostrar para vocês, eu quero pedir para vocês aquela força no canal com seu like nesse vídeo. Pedir para vocês compartilhem esse vídeo com todos os seus amigos nas redes sociais. Se você não for inscrito no canal, por favor, se inscreva e ative o sininho, marque todos para receber todos os nossos conteúdos e não perder nenhum. Se você já foi inscrito no canal, muito obrigado também. Lembrando que eu tenho live aqui no canal segunda, quarta e sexta, 4 horas da tarde. E tenho também lives de madrugada, quinta-feira, 4 e meia da manhã, quando é live de atualização e live de DLC às terças-feiras, quando tem DLC, ok? Essa semana nós tivemos uma live gigantesca, muito obrigado a todo mundo que participou da nossa live, que foi na terça-feira, a live da DLC. E aí, hoje, quarta-feira, estou gravando esse vídeo para vocês, pode ser que eu não consiga fazer uma live, pode ser, porque estou preparando alguns vídeos, então calma lá, mas a princípio estou focando nos vídeos. Mas aí se eu não fizer hoje, quinta-feira, com certeza tem, e sexta-feira também tem. Beleza, pessoal? Agora eu vou mostrar para vocês nesse vídeo um mapa com a localização dos 10 pontos de interesse aonde você vai encontrar, preste atenção, um esqueleto de Caio Périco. Esse aí, ó. São um total de 10 pontos de interesses diferentes pelo mapa. Eu vou mostrar todos para vocês e preste atenção. Assiste o vídeo com calma, sem pressa. Não vai direto para o jogo já para esse local, não. Calma, pessoal. Você vai ver em primeira mão a localização correta de todos os lugares para quando a Rockstar liberar, porque por enquanto ela ainda não liberou. Pode ser que seja liberado a partir dessa quinta-feira, né? Amanhã, pode ser. Eu vou avisar para vocês aqui no canal. Esse é o primeiro ponto que você vai precisar ir para encontrar o esqueleto. O segundo ponto é descendo um pouquinho mais para baixo, você vai aqui no pier, próximo do pier, vai aparecer também esse pontinho. No seu mapa não vai aparecer, você vai ter que ir no local, tá bom, pessoal? Tem que ir no local, mas só quando a Rockstar liberar. Depois, indo ali próximo da Marina, próximo da Los Santos, indo sentido Los Santos Custom, né? Pouquinho mais para baixo, indo para o aeroporto, nessa marcação. Pessoal, essa DLC está simplesmente demais, pessoal. GTA Online, The Criminal Enterprises. A outra, indo lá para aqueles... Ali é... Como é que chama? Estaleiro, né? Onde tem os estaleiros. Sentido Meriwether. Um pouquinho para cima. Estão vendo ali? Nessa entradinha. Indo para Arena War. Temos ainda... Indo aqui para baixo... Se bem que tem esse ali em cima ainda também, né? Ali no riozinho, que desemboca, sentido as docas. Falando nas docas, tem próximo das docas, esse ponto. Que você vai precisar ir, lembrando, quando a Rockstar liberar, por enquanto ainda não está liberado. Um pouquinho mais para cima, tem mais um ponto. E um pouquinho mais para cima... Lá perto da Nulls tem o outro ponto, totalizando os 10 pontos de interesse onde você vai encontrar o esqueleto de Caio Périco para conseguir liberar o seu detector de metais. E aí sim, lá na ilha você vai poder utilizar ele para conseguir pegar os dois tesouros enterrados por dia, cada dia. Eu vou trazer para vocês também a localização de todos os tesouros. Eu já trouxe um vídeo aqui mostrando, né? Mas agora eu vou trazer também diariamente. Ó, o dia de hoje está em tal lugar. Beleza, pessoal? Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigado por terem assistido. Um grande abraço para vocês. E até mais, pessoal. Like no vídeo, hein? Lembrando que no comentário fixo tem outros vídeos da DLC. Veículos, tudo que veio e muito mais. Dá uma olhadinha aí no comentário fixo. Um abração, pessoal!